14 horas e 3 minutos do dia 30 de maio de 2016, começa aqui mais um Salutes, um programa que, para quem está sintonizando pela primeira vez, visa o resgate das medicinas ancestrais, sobretudo a acupuntura, que é a minha especialidade, mas traz também as técnicas de ponta para a qualidade de vida e o bem-estar. Falamos principalmente da medicina hoje chamada vibracional, que trabalha com produtos quânticos, frequenciais e etc. E a gente está, a proposta do Salutes já vai fazer 8 anos agora em junho. Nós temos mais de uma centena de filmes aí no canal no YouTube, sempre entrevistando médicos, terapeutas, nutricionistas, psicólogos, psiquiatras, enfim, fazendo essa junção da medicina ancestral com a medicina do futuro, com a medicina do presente, do futuro que a gente fala, mas já é do presente. Então, a medicina, a saúde hoje está crescendo muito, são muitas pesquisas, muitas áreas crescendo, felizmente, muitos médicos retomando os estudos. Outro dia eu estava numa pós-graduação da Quantum Bio, falando com um médico de Itajaí. Assim como eu, o médico, a filha dele se formou em medicina, de repente começou a fazer uns cursos aqui, com a Aire Ribeiro, com o Quantum Bio e etc. Ele falou: eu estou ficando para trás. É, e aí ele voltou a estudar, muito bacana, muito bacana. Voltou a estudar e a gente está falando, conversando muitas coisas aí em relação ao que está acontecendo, como a própria Emiko Uchida, que veio aqui, vai voltar para falar sobre terapia neural, sobre tratamentos com cloreto de sódio, para até tratamentos sérios de autismo. Então a gente está crescendo, está evoluindo e muita coisa acontecendo. A gente vai, na medida do possível, sempre acompanhar e fazendo resgate com a medicina ancestral, a medicina chinesa, a acupuntura, porque na verdade a gente percebe com muita claridade, com muita profundidade, que todas essas medicinas do futuro, elas sempre calcam o pé ou buscam informações da acupuntura, da medicina chinesa, por conta da questão dos meridianos, por ser uma medicina vibracional, por ser uma medicina energética. Muito bem, são 14 horas e 5 minutos, é isso mesmo, Marcelo Melo? Porque o meu relógio nunca bate com o dele, né? O relógio dele é sempre diferente do meu. Mas como eu vejo o meu computador aqui, é 14 e 5, não sei se está certo, deve ser mais ou menos isso. E eu quero lembrar ao tele-internauta que o programa Saludes tem o patrocínio da Quantum Bio, que é a empresa pioneira especializada no desenvolvimento de produtos e serviços na área da saúde preventiva, a partir da tecnologia de biorressonância amplamente utilizada na Europa e no Japão. A Quantum Bio oferece para profissionais da área da saúde um método de avaliação, tratamento e acompanhamento terapêutico por intermédio de equipamentos, produtos e ciclos de capacitação em biorressonância. Algum tempo atrás eu entrevistei aqui a doutora Tani Sanches, é assim que fala? Tani, isso. Tani, acertei. Tani Sanches é uma médica otorrinolaringologista. Esse nome, né, parece trava-língua, que quer dizer cabeça e pescoço. Muita coisa para muito nome para pouca Para coisa, né? pouca coisa. Pouca área. Otorrinolaringologista. E nós falamos sobre o zumbido e sobre a espiritualidade na medicina. Foi um sucesso. O programa não deu tempo de falar todos os assuntos. Eu combinei de convidá-la novamente. Eu estou atrás dela pelo menos umas. Acho que melhor não falar, né? Melhor não falar, né? Faz um tempinho, né? Faz um tempinho para dar continuidade não só à pauta do zumbido, mas também da espiritualidade e outra coisa, né, que está acontecendo, que a gente tem percebido entre a população, os episódios de tonturas, né? As pessoas estão. Eu, aliás, eu acho que as pessoas, sobretudo em Brasília, né? O que deve estar habitando de tontura ali, né? E nós também, né, que tem que assistir o noticiário Sim, também, com né? certeza o efeito colateral, né? Efeito colateral da tontura. Muito boa tarde, doutora Tânia. É um prazer realmente. Sabe que aqui a gente tem uma franqueza muito grande, é um prazer recebê-la aqui. Obrigada de coração. Eu prometo que da próxima vez, se você me convidar de novo, não vai ter dificuldade nenhuma. Olha, que isso é prova. Tá? Nosso Com programa, testemunhas. né, a testemunha é o Face. O Face é a testemunha. Eu já estou com o Facebook João Carlos Baldan aberto. Já fiz uma chamada lá que a gente está fazendo o programa. Vocês podem encaminhar perguntas por ali. Já tem muitas pessoas curtindo. Ed Baldan, Lilian Paves e Paves, né? Desculpe.
Roseli Veiga, Sueli Marquezine, Sandra Cardoso Siqueira, Nara Alcântara, colega acupunturista lá de João Pessoa, e o querido Joel Alves, que está retornando à nossa audiência. Ele sempre foi... O Joel Alves era super, super acompanhante nosso, aí deu uma sumida, agora está voltando. Já tem uma pergunta ou você quer falar primeiro do panorama? Eu tenho alguns números que eu pesquisei aqui na internet, aliás, baseado no release divulgado por vocês mesmos, né? Que o crescimento do zumbido entre a população está crescendo, cresceu 9% entre 2000 e... Entre 95 e 2010, em 15 anos, 9% a mais de zumbido, né? O que já é um número bastante... Nossa, isso é para deixar todo mundo de orelha em pé, literalmente, né? Porque a gente pensa, o que, que pode estar mudando com a população para um sintoma tão desconhecido de muita gente estar fazendo essa ascensão vertiginosa em todas as idades, né? Inclusive crianças e adolescentes. Então veja, a maioria das pessoas atrela o zumbido a uma perda de audição e pensa que isso é coisa de idoso. Mas se o zumbido está aparecendo em crianças e adolescentes, não pode ser coisa de idoso, né? Então o que, que pode estar acontecendo no nosso ambiente? Primeiro, hoje tudo é barulhento, né? Antes eram as profissões, hoje as diversões. Então o fone de ouvido, as baladas, tudo é no máximo som porque as pessoas têm prazer. Né? Os erros metabólicos, as pessoas comem muito mal hoje. Isso é muito legal, isso é bom abordar isso. Isso então, porque as pessoas acordam e pulam da cama e vão trabalhar ou estudar sem café da manhã. Isso é crime federal pro ouvido, é sentar e ficar esperando que a pessoa vai ficar ou com zumbido, ou com tontura, ou com ouvido tampado. Não, e o pior também deve ser dito, né, em relação hoje, principalmente às patologias alergênicas em relação ao lactose e glúten, né? Toma um café com leite e pão com manteiga. Sim. É melhor não comer nada. Né? Exatamente. Se o intestino não sabe trabalhar com lactose ou com glúten, você está em doses homeopáticas comprometendo o intestino. O intestino é um órgão que tem neurônio, né? Fora o cérebro, o intestino tem neurônio. Quer dizer, ele deve, só por essa informação, ser muito mais importante do que o papel que a medicina convencional sempre deu para ele. Né? Então, eu acho que isso tem muito a ver. Além do barulho, da alimentação que ninguém merece, as ondas eletromagnéticas, essa é uma coisa que a gente está muito preocupado, porque além de ter antena em tudo quanto é canto, modem dentro de todas as casas, a gente tem a questão do celular. Então, enquanto o celular está aqui na orelha, ele está canalizando a radiação que ele troca com a antena para favorecer a sua ligação diretamente nessa região aqui. E não é... Por menos que mais pesquisas sobre problemas de ouvido e de cérebro estão agora relacionando essas doenças com o uso do celular. Eu vou te pedir licença para lembrar o professor Kunio Inamoto, o proprietário da Quantum Bio, que dá o curso, inclusive ele tem falado isso repetidas vezes. Ele fala categoricamente que o maior causador de câncer hoje no futuro próximo é poluição eletromagnética, sobretudo de modem. Inclusive tem até medicações nossas da Quantum Bio, que é o Neutrix, que é muito legal. A gente mede no consultório, né? A gente mede a pessoa se está contaminada com radiação. 99,9% das pessoas que nos procuram estão contaminadas. E você pinga o Neutrix 10 gotas e conta até 10. E aí você mede novamente e aquela poluição parou. Passou, mas tem um período de 8 horas, porque a gente está exposto aí a todo você o tempo. Expõe, né? De novo. Tá. Então, só lembrando, entendi, que assim, é tão preocupante que ele já fala que o maior causador de tumores e câncer hoje já é a poluição eletromagnética. E você sabe no que mais que eu acho que a poluição deve ter a ver, essa eletromagnética, com falta de memória? Você viu que demência e Alzheimer são coisas que o diagnóstico é estabelecido lá na terceira idade, mas cada vez mais gente mais jovem está com queixa de perda de memória. Então, eu lembro de ter lido uma pesquisa, quando eu estava procurando fonte para estudar o eletromagnetismo no ouvido, que era assim, uns pesquisadores pegaram um grupo de ratos, colocaram num labirinto, treinaram para os ratos aprenderem a saída do labirinto. Então, isso é um procedimento fácil de fazer com animal,
tá? Então, a partir do momento que eles sabem aonde entrar para fazer, para sair rapidinho, eles foram expostos a ondas eletromagnéticas numa quantidade X, num tempo Y, e depois soltos de novo na frente do labirinto. E cadê o aprendizado? Zero. Zero, quer dizer, o rato esqueceu uma coisa para a qual ele foi condicionado pouquíssimo tempo antes. Ou seja, mostrando que a radiação eletromagnética tem um potencial para tirar a memória de curto prazo, né? Então, aquilo me deixou, eu falei, meu Deus, quem sabe isso daí também não tenha uma certa responsabilidade, é suspeita, eu não estou dizendo que tem, né? É uma suspeita, assim como tem no crescimento de zumbido em idades mais baixas, nessa falta de memória também em idades mais baixas, né? É, então fica de ponto de interrogação. Agora, tem um lobby enorme nessa parte, né? E portanto as pesquisas, elas precisam ser extremamente bem conduzidas para que isso possa ser um conhecimento mais à prova de crítica. Eu não sei se a gente está nesse nível ainda, né? Mas o que está por trás desse ano? Dessa mídia, do que está por trás desses interesses, eu não entendi. Não, é assim, se você falar no quesito celular e começar a falar, olha, celular pode fazer mal para a saúde, existe um lobby por trás, ah, entendi, que nem o tabagismo. Entendi, né? Entendi. Então, acho que isso tem que ser conduzido com cautela, né? Por outro lado, a gente acabou de publicar em fevereiro, né, um trabalho de revisão sobre eletromagnetismo e ouvido, e isso gerou uma repercussão lá nos Estados Unidos, né, de um laboratório que estuda isso, e elogiou o nosso artigo e sugeriu um comentário a mais, que seria o seguinte, que se você se expõe a doses baixas de onda eletromagnética, ou seja, se você usasse seu celular, vai, 5 minutos por dia, talvez você pudesse treinar o seu ouvido para aguentar uma carga maior, né? Eu não sei o quanto isso realmente é verdade, mas foi um comentário que eu achei interessante. Porque as pessoas hoje, elas trabalham e se divertem com o celular. A Organização Mundial da Saúde, por exemplo, ela recomenda cuidado com mais de meia hora de uso de celular por dia. Eu pergunto para todos os meus pacientes, seja com zumbido, com perda de audição, com tontura ou com ouvido tampado, quanto tempo eles usam em média por dia. E então, quanto tempo? A maioria é mais de uma hora, de 1 a 4 horas por dia. Mas falando uma hora? Falando. Se é vendedor, se é gente que trabalha na rua, é direto o celular. Mas tudo bem, enquanto é trabalho é complicado. Eu, particularmente, uso muito o WhatsApp e quando uso o celular, sim, procuro usar o Viva Voz para não ficar grudando o celular na cabeça. Perfeito, perfeito. Mas é isso mesmo. Então, ou Viva Voz, só que ele funciona se o ambiente está bom e se a conversa não é privada, né? Se não, o fone de ouvido, porque daí o que vai para o seu ouvido é a onda sonora, não é a onda eletromagnética, sim, né? Sim. Ou então, falar no telefone fixo, se for possível. Já sabe que vai conversar com o namorado, né? Adolescente vai conversar com namorado, vai, telefone fixo, né? Então são dicas que a Associação de Câncer de Pittsburgh soltou já tem uns 6, 7 anos, né? Pra gente poupar nossos ouvidos e nossos cérebros de doenças. É, porque as torres de transmissão, tanto de eletro, de torres de transmissão de sinal do celular é uma coisa, e as emissoras de rádio é outra, as emissoras de TV é outra, e as torres também de transmissão de alta tensão. Sim, tem um campo de eletromagnético bastante grande, né? Então a gente precisa tomar cuidado bastante em relação a tudo isso. A Sueli Marquezine já tem uma pergunta aqui, depois a gente vai explicitando mais. Okay. A doutora Tânia é daquelas que a gente faz uma pergunta, precisa falar para ela parar um pouco de falar, senão é só ela fala. Ela faz uma pergunta, eu vou embora, tomar café, eu volto semana que vem. Sueli Marquezine pergunta o seguinte, Tânia. Desde outubro de 2015 tenho zumbido no ouvido. Descobri também nesse mesmo ano de 2015 hipotireoidismo. Primeira pergunta, o zumbido pode ter relação com o hipotireoidismo? Ou o que pode ser? Pois otorrino, neuro e etc. descartaram a possibilidade de tumor, AVC e etc. Fez todos os exames e não deu nada. Tem algo alternativo que se possa fazer para melhorar? Pergunta da Sueli Marquezine. Sueli, seguinte, pode ter a ver com hipotireoidismo, sim,
Inclusive, a gente gravou um depoimento de uma pessoa de Porto Alegre que se curou do zumbido tratando o hipotireoidismo, né? Ela começou com zumbido, fez uma investigação, o médico de lá falou que não achou nada. 8 meses depois ela começou com sintomas de hipotireoidismo, procurou endócrino, tratou e sem querer o zumbido foi embora junto com um conjunto de sintomas do hipotireoidismo. Então vale super a pena, tá? Você tem duas possibilidades, ou você vai no mesmo caminho dessa paciente ou você vai tratar seu hipotireoidismo e o zumbido não vai mudar nada. Então, se o neuro, o cardio, todo mundo já excluiu coisa grave, você só tem coisa chata. Então, vamos ver se a gente acha alguma coisa na parte de exames de sangue, na parte da audição. 90% das vezes o zumbido tem a ver com uma perda de audição, mesmo que a pessoa não perceba. Então, essa parte otorrinolaringológica é que eu acho que tem que ser mais esmiuçada. Tá? Se não, você tem opção de fazer medicação para zumbido, você tem opção de fazer terapia sonora, você tem opção de fazer terapia comportamental, né? Tem várias opções, aí tudo é questão de ver com o seu profissional. Essa é uma grande questão colocada pela doutora Tani, porque é o seguinte, eu entendo, como todas as patologias são multifatoriais, o zumbido em especial muito mais multifatorial. Eu fico muito bravo no meu canal do Face quando as pessoas... generalizam, né? Ah, eu tratei não sei o que com o iodo e minha enxaqueca acabou. Então, quer dizer, porque ela fez isso, então todo mundo está curado de enxaqueca no planeta. Não é assim. Principalmente na medicina chinesa, nós aprendemos a tratar individualmente cada paciente, não patologias. Então, cuidado com regras gerais, tá certo? Claro, claríssimo, certíssimo. Porque senão acha que, ah, o hipotireoidismo pode ser e pode não ser. Ah, usando sal de Himalaia é bom. Ah, alergia a glúten. Ah, tirei o glúten e fiquei ótimo. Uma pessoa pode ter alergia ao glúten, a outra não. Então os resultados são diferentes. Claro. Né? Claro. Então pode ser hipotireoidismo, mas também não é regra geral. Não é, exatamente. E eu acho que as pessoas estão muito em busca de uma pílula mágica que acabe tudo para ontem, né? E para entender também, sim, né? Com certeza. Eu não consigo entender, então deixa eu ver onde que gaveta que eu pego. E se eu não tenho, se eu não acho a gaveta, é quase um pânico, né? Exatamente. Beira esquizo já, né? Porque eu preciso de uma gaveta para enfiar aquela coisa que eu não sei o que que é. É o incômodo, é sair da zona de conforto. É, e o medo do desconhecido, né? Então, você tem um negócio, você não sabe o que é, você vai no profissional, ele fala, ó, não tem cura, ou isso é assim mesmo, aprende a conviver, aí você tá dando mais material ainda pra pessoa fazer um monstro de, né, de 7 cabeças do sintoma. Eu quero saber aqui, avisar as pessoas que estão curtindo, pelo qual agradeço o nosso programa, Dânia Russilo, lá de Belém do Pará, Marilane Andrade, lá do Rio Grande do Sul, Ed Baldan, que eu não sei, não me lembro de onde é, Lilian e Paves, a gente chega muito em Portugal também, viu? Que bom. Daniel. A Nara Alcântara, que eu sei que é de João Pessoa, o João Alves é de Bauru, aqui no interior de São Paulo. Tô começando também a treinar minha memória, para ver se eu consigo também... Devo ter falado algumas bobagens aqui, devo ter errado algumas, mas de qualquer maneira a gente vai testando. A Roseli Veiga pergunta se o fone de ouvido também funciona, você acabou já respondendo. Que outros tipos, eu li no release encaminhado pela assessoria de imprensa sua, de que há 13 dicas para evitar problemas de zumbido e problemas de audição, né? Isso. Evitar excesso de barulho, não ir a baladas com barulhos altos. A música eletrônica é algo assim que deveriam prender, né? Quem inventou. Puts, a eletrônica e qualquer outra que vá naquele volume. Mas o que as pessoas buscam hoje? Sensação corporal, né? Vibrar aquilo lá dentro, ficar bum, bum, bum. Aquilo dá um prazer diferente do prazer que entra pelos ouvidos, né? Então as pessoas buscam isso e daí precisa do volume alto, né? Eu confesso, eu sou um meio academista, assim, né? Não para bombar nada, mas para fazer um pouquinho assim, brincar, exercitar. E só usa música eletrônica, eu fui no sábado, cheguei lá e falei, dá pra trocar? Ele falou, o que pode ser? Eu falei, o que você sugere? É um rock. Eu falei, então põe na Kiss, né? Aí pôs na Kiss, aí tava meio assim, eu falei, bom, e? Ela falou, pode escolher. Eu falei, posso? Opa. Posso? Tá bom. Foi por quê? 103,3, Rádio Cultura. Eu falei, nunca esse ambiente aqui ouviu música clássica. Putz, vão te mandar embora. Não, ficou 10 minutos, você precisa ver os caras olhando pra mim na academia, né? Parecia um ET, né? Um ET, total. Só ET, precisava voltar a pintar de verde. Por que as pessoas precisam dessa excitação em excesso no mundo de hoje, Tani?
Olha, por que elas precisam, eu não sei. Talvez seja uma fonte a mais de satisfação. O mundo está muito insatisfeito, né? Eu acho que a tendência de buscar prazeres rápidos, né? É um caminho sem volta. Que é a coisa do cigarro, a coisa da bebida, a coisa da droga, a coisa talvez desse som super alto. Eu não sei por que elas buscam. Eu sei que a gente vê muitos efeitos colaterais do que elas buscam. Você acredita que há um descontentamento geral hoje da população consigo própria por uma insatisfação profissional, Tenho a pessoal? menor dúvida. Tenho a menor Que dúvida. sai por aí, né? Acaba virando um. Sim, eu acho que consultório talvez seja um meio de campo um pouco enviesado, né? Mas as pessoas que procuram ajuda em consultório, elas estão insatisfeitas muitas vezes com a vida. Não é que elas têm um sintoma e o resto e a vida tá bem. Eu acho que existe uma Sim. demanda de cidade grande, de vida moderna, que deixa a maioria das pessoas insatisfeitas com a vida que leva, né? E aí sai tudo por essas Eu tangentes. acho que o corpo vai criando sintomas, E né? aí eu acho que a gente consegue chegar nesse ponto. Depois a gente pode voltar para a tontura, mas nós estamos quase já nos 24 minutos do nosso programa, passa rápido, né? Muito. Que tem aqui até o Adriano Santos fazendo uma pergunta que casou. Que talvez esteja faltando espiritualidade para a população de uma maneira geral. E eu tenho conversado bastante com meu filhote Arthur, que ele virou médico e ortopedista. Hoje ele é meu. E muda a relação, né? De repente é um filhote que você manda, cala a boca, não sei o quê. De repente ele é doutor, né? Falando. Então eu brinco assim com ele: filhote é doutor. Mas não deixa de ser filhote. Para Né? sempre, né? É, pra sempre. Mas muda, né? Muda um pouco a relação, porque aí ele começa a já estar um profissional, ele começa a tomar atitudes, é uma coisa muito legal. E o que eu tenho percebido no desenvolvimento da ciência, sobretudo apresentada para a ciência da medicina, tende-se ainda ao cartesianismo, ao objeto das pesquisas, de duplo cego, aquela coisa mecânica, né? E cada vez mais aqui a gente discute que eu brinco com respostas com as pessoas que me procuram, que eu sou, assim, tem dois braços, né, no consultório. Tem a parte científica, que é os pontos de acupuntura, e tem a parte intuitiva, e aí tem que ser poeta, tem que ser artista. Quando eu vejo o paciente na maca, eu mudo aquela receita de pontos, porque eu vejo coisas ali que mudam. E aí é a poesia, é Claro. a arte. A medicina está aberta hoje? Você ainda continua um Dom Quixote, uma desbravadora de campos para colocar a espiritualidade dentro da medicina, doutora? Eu acho, Baldan, que a medicina está muito mais aberta hoje, felizmente, do que era 20 anos atrás. Ó, eu tenho 22 anos que espiritualidade entrou na minha vida. Eu não nasci com esse conhecimento nem com essa prática familiar. E no começo eu lembro que eu me sentia muito mais ET. No meu ambiente de trabalho, eu cheguei a ter vergonha de falar. Né? Porque todo mundo tirava sarro. No meu nível, ou acima de mim, todo mundo tirava sarro de quem se aventurava a falar de espiritualidade. Só que eu acho que depois que a USP e a Unifesp sistematicamente começaram a fazer publicações de espiritualidade em diferentes áreas da medicina, e todas elas mostrando um resultado benéfico, parte dos médicos deixou de dar risada. Né? E então assim, eu acho que a medicina está muito mais aberta, felizmente, mas que ainda tem aquele povo cabeça fechada, ainda tem. E como você falou assim, ó, tem a parte técnica científica e a parte da intuição, da arte. A parte técnica todo mundo aprende numa faculdade. Todo E é mundo. fundamental e importante, mas não é Fundamental. única, não é única. Mas sorte de nós, médicos, que podemos nos dar ao luxo de ter as duas partes funcionando. Sim. Porque aí sim, a sua orquestra é maior. E infelizmente, tem muita coisa que a medicina tradicional é limitada. Então, se eu tenho a limitação, às vezes, para tratar um caso de zumbido ou de tontura, que eu já fiz tudo que está by the book e o paciente não melhora, quanto mais eu puder olhar para fora num conjunto, criar outras opções de solução e mostrar para o paciente, tá todo mundo ganhando com isso, né? Então hoje eu tenho pena de quem tem a cabeça fechada. Eu já tive raiva, hoje eu tenho É pena, pena. porque um dia quem sabe vai evoluir e poder entender os dois lados da medicina, a física
e a intuitiva, vibracional, espiritual, o nome que tiver. Eu atendi recentemente, com muita alegria e prazer, a esposa de um médico que veio do sul do país. Uhum. Muito culto, nefrologista, técnico, absolutamente culto. E ele chegou para tratar a esposa com uma hérnia de disco bastante proeminente. Ele mandou pelo WhatsApp, falou, olha, traga aqui para ver o que a gente pode fazer. Ele chegou para mim e falou, olha, me conquistou essa tua humildade. Porque eu vejo os colegas que, não, tem que fazer artrodese, tem que fazer cirurgia, tem que fazer... Os caras são donos da verdade. Eu falei, ah, traz alguém para a gente ver. Inclusive, ele fez um trabalho até com procaína nos pontos de acupuntura, que é uma pesquisa que eu estou fazendo junto com o pessoal da terapia neural. Eu falei, vamos fazer junto? Ó, ele acompanhou. Aí, num determinado momento, ele chegou e falou, pois é, eu sou crente. Aí eu olhei para ele, tá bom. Lá no ambiente de trabalho, quando ele fala que ele é crente, no sul do país, você também descende de alemães, né? Você pode imaginar. Ele fala, meu, as pessoas falam que eu era um dos melhores alunos, como é que eu fui virar crente? Eu fico olhando pra cara dele, falei, do que você tá falando? O que, que uma coisa tem a ver com a outra? Mas diz que faz, ele sente preconceito dos colegas da área médica por conta disso. Que médico não pode ser crente? Ah, putz, não sei onde está escrito isso, né? Não. Enfim, como se... Não está no compêndio lá do... Putz, olha, se está eu não aprendi, eu acho que eu faltei nessa aula. Não fiquei com essa noção. Eu vou fazer duas perguntas a você. Uma minha particular e outra do Adriano Santos. A minha particular é, eu queria que você relembrasse quando foi o surgimento da espiritualidade na tua área, na tua vida. O Adriano pergunta até quando a medicina não irá acreditar na espiritualidade. Ai, Adriano, ai, eu adoraria que fosse só até amanhã, viu? Mas enfim, não sei, não depende de mim. O que está no nosso alcance a gente vai fazendo, que é falando, comparecendo a programas como esses. A gente já gravou vídeos também que estão lá na TV Zumbido, tvzumbido.com.br, com um conjunto de profissionais, psicólogo, fono, eu como médica, falando, quer dizer, tentando abrir a cabeça das pessoas e desmistificar esse negócio, né? Eu já falei para ela levar um acupunturista, ela não levou. Mas assim, acima de tudo, espiritualidade não tem a ver com religião, gente. Assim, é mais ou menos que nem você pensar em futebol. Existe a arte do futebol, que é uma coisa que brasileiro adora, e existem os times de futebol. E você não precisa estar num time ou no outro para admirar a arte do futebol. É a mesma coisa. Você não precisa ser católico, evangélico, espírita, budista, ou judeu, ou ateu, para aproveitar a espiritualidade, o que ela tem de bom, né? Mas eu acho que as pessoas vinculam muito, né, espiritualidade com religião. Na minha cabeça não tem nada a ver. Eu posso ser a religião que for e ter a minha conduta de espiritualidade, né? E que, juntando com a sua pergunta, na minha vida veio depois que minha mãe morreu, né? Então, acho que tem muito dessa coisa de ou vem pela dor ou vem pelo amor, né? Para mim veio pela dor. E hoje eu olho para trás e falo assim, olha, um grande benefício, entre aspas, da minha mãe morrer, já que ela tinha que morrer alguma hora, né, foi ter feito um impacto negativo em mim, tão grande que eu saí correndo atrás de outra opção de filosofia de vida. Foi aí que eu abri a cabeça. Então, assim, foi um efeito benéfico de uma dor enorme. E assim como aconteceu comigo, acontece com muita gente, né? Então é a hora que a gente tem que sair da zona do conforto e buscar explicações para o sentido da vida, para o que eu estou fazendo aqui, para onde a gente vai depois que morre, o que, que acontece com as doenças, por que, que essa doença matou a minha mãe, não matou o fulano que teve cirurgia e ficou curado, etc. Né? Então eu acho que, independente de como a espiritualidade entra na vida das pessoas, a questão é assim, existe uma série de benefícios, né, para entendimento da vida, para preservação da saúde, ou seja, evitar a doença. E se você já ficou doente de qualquer parte do corpo, acho que a espiritualidade também tem um potencial enorme para te fazer voltar, tender a voltar para o equilíbrio que você estava antes de ficar doente. Você tocou num ponto que a gente luta muito aqui no Salutes e eu acho que, infelizmente, nós estamos bem longe de alcançar. É o que eu falo muito com o Arthur, meu filhote,
né, que eu falo, olha, medicina intervencionista está 10, né, robô operando, videolaparoscopia, enfim, câmeras introduzindo e coisas invasivas, drogas das mais variadas e etc. Agora, na medicina preventiva, que é o que é a área que eu mais busco trabalhar, que é a acupuntura, os remédios quânticos e os produtos quânticos, a desintoxicação, o tratamento psicológico, né? A preparação individual das pessoas em relação aos próprios sentimentos, pensamentos e emoções, que é bom acabar gerando patologias, né? Como a raiz dos problemas. Infelizmente, nós estamos ainda engatinhando muito. Como você disse há pouco, as pessoas procuram pílulas mágicas ao invés de buscar a transformação. Perfeito. É, cada vez que a gente fala, olha, tudo bem, retirar sintoma, você vem procurar fazer acupuntura para tirar a dor. Eu falei, bom, para tirar a dor, você deita aí que eu fico de costas e de olho fechado, porque eu não quero nem olhar. Né? Não quero nem olhar para fazer isso. Agora, por que que essa dor veio? Por que que essa hérnia veio? Por que que você aconteceu isso aqui? Por que que você está se colocando na vida com um problema de coluna? Ou você está desenvolvendo uma musculatura anterior mais forte que a posterior? Ou por que que você tem enxaqueca? A gente vai nos porquês. Uhum. Né? E aí a medicina preventiva pode dar muito mais saltos e atuar muito com a população. Mas parece que as pessoas não querem isso. Porque aí você vai mexer na mudança do comportamento. Isso. É isso? Esse é um motivo. Assim, você tira a pessoa da zona do conforto. O outro é, demora, mudar conceito e ter que, sabe, ter que reacomodar as ideias que você tinha, dá trabalho e gasta tempo, né? Sempre o outro é que é culpado, né? Com certeza. Mas o que as pessoas não percebem muitas vezes é que se hoje elas estão com uma dor, sei lá onde, nas costas, e elas te pedem para tirar, é como você falou, tirar pode ser fácil. A questão é que se você não entende de onde está vindo, se tem uma base emocional, energética, se você tiver o sucesso de tirar aquela dor, provavelmente vai aparecer outra dor, outro sintoma em alguma outra parte do corpo. Ou recrudesce aquele mesmo. E ainda fala mal, o acupunturista é ruim, né? Ah, o cara é ruim, só resolve na hora. Não tá dizendo, né? Fala, bota licença, pula aqui pela janela que eu vou te puxar pelo pescoço, né? Mas eu acho que tem tudo isso. E sem dúvida, se a gente começar a aprender na faculdade de medicina esse conceito um pouco mais amplo, em algumas gerações você muda a conduta. E se mudar a conduta, todos os médicos estiverem falando alguma coisa mais uniforme, você por tabela vai mudando a opinião dos pacientes, da população. Uhum. Né? Ah, o médico falou que não é só tirar minha dor nas costas, eu também tenho que ver a alimentação que eu estou tendo, ou essa raiva que eu não consigo me livrar, ou esse medo que eu tenho até da sombra. Né? De fato, isso a gente vai propagando de geração em geração, mas precisa ter uma base, né? Você diria que está otimista em relação a isso? Olha, eu nasci otimista, graças a Deus. Eu quero crer que a gente tem toda uma condição de ir para essa direção. Mas, de fato, a resistência ainda existe. A resistência muitas vezes está na cúpula, nas cúpulas, né, das várias especialidades. Então, eu não sei o quanto isso pode ser retardado. Mas eu acho que é questão de paciência, de mais pesquisas, né? E eu acho que a gente vai chegar lá, assim, numa coisa mais antes do René Descartes, né? Onde a medicina já foi, já era olhada de uma outra maneira, sim, muito mais, sim, ligada à espiritualidade. Tem um post, tem uma foto que eu coloco numa das palestras para explicar René Descartes, e não só ele, mas também Newton, né? Que o pessoal utiliza muito essas técnicas, muito de enquadrar para o conhecimento. E num determinado momento, eu acredito que até foi bom para o desenvolvimento da medicina, mas que não pode engessar. Sim. Tem uma foto do médico, tem um doente, o médico está do lado, sentado assim, olhando para o doente. Eu acho que é isso um pouco. Que eu busco no consultório, de repente você pega toda a ficha, a anamnese, faz a pulsologia, você faz um retrato daquele paciente, aí você fala, bom, e agora? Né? Eu estou aqui com um jogo de xadrez preparado. Qual que eu vou fazer? O que que eu vou fazer agora? Tem várias opções. Eu preciso parar, meditar. Então é bem um pouco isso, né? A entrada da intuição ou da arte na atividade médica. Sim. Né? A Dânia Russilo, muito
grato aí pelo seu acompanhamento, diz o seguinte: acredito muito que a vida nos proporciona crescer por dois caminhos, ou pelo amor ou pela dor. Adorei esta médica. Que bom, Dani, obrigada. Roseli Veiga também faz uma pergunta interessante. Problemas na articulação temporomandibular, ATM, também pode ocasionar zumbidos? Boa pergunta. Eu acho que zumbido é que nem dor de cabeça. Sabe aquela coisa, aquele sintoma, tudo pode dar dor de cabeça? Tudo pode dar zumbido e a disfunção da articulação temporomandibular é uma das causas. Como que a gente vê? Normalmente é de um lado só, o zumbido é de um lado só. Coincide com o lado ou que a pessoa já tem uma dor aqui na articulação ou estalos de abertura, ou o lado que ela mastiga mais, né? Então, teoricamente, a ideia é a gente colocar o alimento na boca e balancear bem o lado da mastigação. Mas muitas pessoas têm um lado preferencial, acaba forçando mais esse lado, é que nem você fazer musculação 10 vezes aqui com esse braço, uma vez com esse braço, então fica assimétrico e isso vai dando problema da articulação e ela irradia os sintomas para o ouvido. Então, zumbido, ouvido tampado, algumas tonturas meio vagas, assim, e dor de ouvido também podem ser sintomas da disfunção temporomandibular, sim. Aí trata a disfunção e o zumbido pode melhorar. Doutora Tani é uma militante, posso chamar assim? Pode! Uma militante da área da otorrino, principalmente em zumbido, você tem um trabalho aí com, né, multidisciplinar, uhum, etc. Uhum. Como é que é visto esse trabalho da multidisciplinaridade? Eu fiz pós-graduação em psicopatologia em 2002. Uhum. Já falávamos lá no HC, no IPQ, no Instituto, uhum, de Psiquiatria, e eu era meio, né, assim, né? Porque eu defendia Jung no HC. Uhum. E aí, assim, tinha aquelas mesas redondas lá, e o geneticista, e eu não sei o quê, para falar de depressão. Ah, vinha um geneticista, vinha neurologista, freudiano, falava: olha, eu quero um pai de santo e um budista. Uhum. Né? Ah, mas como assim? Ué, não somos interdisciplinares? Eles devem falar, o pai de santo deve falar que é encosto, sei lá o quê. Mas, uhum. Ah, eu quero ouvir. Uhum. Essa abertura para multidisciplinaridade, para interdisciplinaridade, o trabalho com várias disciplinas, isso está crescendo, tende a evoluir? Crescendo, tende a evoluir. Eu acho que essa parte está sendo super bem aceita, né? Acho que toda aula que eu vou dar de zumbido, eu sempre falo da vantagem do trabalho multidisciplinar, que cada macaco no seu galho, a gente consegue fazer uma abordagem muito mais completa do que o que conseguiria fazer sozinho. É claro que depende, lógico, de que profissionais você vai chamar ou falar, etc, né? Então, por exemplo, eu adoraria ouvir um pai de santo, ou o que, que você falou aí? Adoraria, adoraria, porque eu tenho sede de conhecimento e você, pelo jeito, também tem, uhum, né? Então, quanto mais a gente sabe, mais rico a gente fica, né? Então, e depois eu tenho sempre a liberdade de, se eu ouvir um negócio que me pareceu estranho, eu falo assim: peraí, tá no meu poder aceitar ou rejeitar essa informação, né? Mas não ouvir é muito pior do que ouvir e rejeitar. Então, ter a chance de ouvir tudo, eu acho bárbaro, acho bárbaro. Eu faço parte de uma escola de espiritualidade que fala exatamente isso, lembrando até o grande, o príncipe dos médicos, né? Cristo, Jesus Cristo, que falava exatamente isso, que ninguém entra no reino do céu se não se transformar numa criancinha. Que é exatamente isso. Uhum. Porque a arrogância de que eu já sei e não tenho nada a aprender é dos adultos. A criança está sempre querendo aprender. Uhum. Então vamos tutelar as crianças. Uhum. Vamos começar a distribuir pirulitos aqui depois do programa, que tal? Uma boa ideia, né? Eu quero lembrar a todos que o programa Saúde tem o patrocínio da Quantum Bio, que é uma empresa pioneira e especializada no desenvolvimento de produtos e serviços na área da saúde preventiva, que é a saúde que a gente gosta de trabalhar. A partir da tecnologia de biorressonância, amplamente utilizada na Europa e no Japão, a Quantum Bio oferece para profissionais da saúde um método de avaliação, tratamento e acompanhamento terapêutico através de equipamentos, produtos e ciclos de capacitação em biorressonância. A agenda da Quantum Bio está disponível no site www.quantumbio.com.br, que tem esse telefone 5594-7736, que é da clínica que eu atendo na Santa Cruz. E eu pedi para o Iago modificar o outro telefone da clínica, que acho que deve ter modificado aí, Marcelo, que é o 3081-5973,
Está com ele aí, com o GC? 3081-597. Não está? Vamos pegar o Matsumoto hoje aqui. Cada dia um, né? A semana passada o Marcelo pegou um porre no domingo, almoçou uma feijoada e dormiu no estúdio. Hoje é o Matsumoto. Achou? Achou? 3081-5973. O site é esse aqui, www.jcbaldan.com.br. Esse é o site, a gente coloca o programa, coloca algum material técnico, algumas informações. E o patrocínio da Quantum Bio, ali tem bastante coisa, no site da Quantum Bio tem bastante produto. A gente trabalha muito com descontaminação de metais tóxicos, vírus, bactérias e protozoários. Cerca de 80% das pessoas que nos procuram tem contaminação por toxoplasmose. Quando você fala isso, 80%. E grande parte com ovocisto no cérebro. Dr. Carter estima, trabalha, e eu também no consultório, muitas pessoas que têm depressão têm toxoplasmose no cérebro, inclusive síndrome do pânico, está se chegando a esta conclusão. Mas aí a ressonância mostra a parte física da presença? Não, a gente não vê foto, mas a gente consegue por aura meter identificar que parte do cérebro que ela está se localizando. Uhum. Às vezes próximo ao hipotálamo, às vezes ao hemisfério temporal, né, a gente vê. Inclusive, algumas vezes fixando na suprarrenal. Uhum. É incrível isso. 90% da população, de 80% a 90% da população, tem contaminação com toxoplasma. E você não cura, né? As pessoas falam, cura. Uhum. Não cura. A gente desativa. Por frequência, desativa. É muito interessante. Realmente é muito interessante. E a agenda da Quantum Bio também está disponível lá no site dos cursos, né? Tem um curso de pós-graduação em bioressonância que eu estou fazendo este ano, é um curso de um ano, e tem um curso de formação de terapeutas. Uhum. Então a Quantum Bio tem essas duas linhas de formação. O curso de pós-graduação tem médicos do Brasil inteiro, tem do Belém do Pará, tem de Itajaí, tem do Rio Grande do Sul. E é uma troca, né? No café ali a gente aproveita demais, né? A gente sempre tem informações ali, troca de informações muito bacanas, experiências, etc. Está sendo uma grande evolução. Eu gostaria de saber, ou a gente conseguir tentar avaliar em que medida uma contaminação por metais tóxicos poderiam ocasionar o zumbido. Seria interessante. Em termos de metais, o que, que você mais vê? Mercúrio, alumínio e zinco. Ah. A gente trabalha com duas linhas, né? Eu fiz essa cara porque me deu uma cãibra agora aqui, porque eu fiz com a academia para a perna, pegou agora. A gente trabalha com ligas e amálgamas, né? As amálgamas são dois metais tóxicos. As ligas são um metal tóxico e um orgânico. Uhum. Né? Um metal inorgânico e um orgânico. Alumínio e zinco, por exemplo. Uhum. Alumínio e zinco é uma liga. E o amálgama é chumbo e mercúrio. Uhum. Essas são as grandes contaminações. Tá. Chumbo por causa da poluição daqui de São Paulo, a grande maioria tem. E mercúrio por conta dos peixes, né? Uhum. Que hoje parece que até os peixes da água do mar também estão contaminados com o mercúrio. Que são coisas como a poluição eletromagnética. Sim. Não tem como fugir. Isso. Então você tem que descontaminar. Uhum. Eventualmente. Uhum. Mas eu acho que valeria a pena pensar nisso, viu, doutora Tanin? Vamos. Aberta a ideias, a gente está sempre, né? Foi questão de construir alguma coisa que dê para a gente chegar numa conclusão bacana. A Marilena Andrade, lá do Rio Grande do Sul. Olá, mais um convidado que pode e deve voltar. Obrigada, Marilena. Quando ela responder, né? Quando ela responder as solicitações, a gente pensa. Não é que a doutora Tanin mudou o Face, alguma coisa assim, isso, né? E eu fiquei falando assim, mas você não me responde, não me responde. Eu achei que ela tivesse criado algum problema. Eu falei, acho que eu criei algum problema com ela. Estou aqui pensando que dentro da medicina existe toda esta resistência com a espiritualidade. Isto é percebido, infelizmente, até mesmo dentro da religiosidade. Incrível, mas isso acontece. A Marilene é do interior do Rio Grande do Sul. Uhum. É que às vezes a gente pensa que São Paulo é a nossa realidade, né? Mas a gente dá 10 passos para fora aqui e a gente vê que não é bem isso. Eu tenho um amigo que fala muito isso. A gente roda 20 quilômetros aqui e acha que São Paulo é isso. Se andar 25, você vê outra cidade. Se sair do estado e ir para outros estados ou para mais o interior, a gente vê outras realidades. Uhum.
né? Como esse médico do Sul, de, eu sou crente, quer dizer, quase escorraçam ele porque, porque é um médico crente. Uhum. É, você acredita então que ainda tem essa conformidade? Preconceito? É. E eu acho que tem muito a ver, talvez, com essa cultura ou de capital, ou de interior. É, na verdade, eu acho que quanto mais do interior você é, todo mundo me fala, talvez por eu ser paulistana desde sempre, que tudo em cidade do interior é diferente. Começa que todo mundo se conhece. Então, se todo mundo se conhece, todo mundo sabe como um pensa, né? E eu acho que as pessoas, talvez no interior, tenham muito mais receio de se mostrar diferentes do que na capital ou nas grandes cidades, não precisa nem ser a capital, mas as grandes cidades, que nem São Paulo, Rio, onde, mesmo que você seja diferente, vai ter gente que nem você, né? Por causa de uma questão populacional. Sim. Então, eu acho que talvez esse preconceito, essa rejeição do ser diferente, talvez fique mais evidente nas cidades do interior. Não sei, estou fazendo esse raciocínio, mas eu não sei nem se ele está certo, não, né? Enfim, coisa para pensar. É, faz sentido, porque até hoje, né, eu tenho alguns programas aqui que a gente fez, a Dr. Carter e o próprio Dr. Laí Ribeiro, falando sobre o Lugol, que é um iodo, com um iodeto de potássio. Uhum. O que as pessoas me escrevem, que os médicos, não sei, eu respondo, né? Eu respondo. Perguntou, eu respondo. Ah, porque o médico falou que é louco, porque não pode tomar iodo, porque o iodo queima a tireoide. Isso aqui em São Paulo. E não faz a distinção entre o iodo orgânico e o inorgânico, né? Quer dizer, você vê que, você imagina daí para fora, né? Quer dizer, que falta essa atualização, eu diria. É. O que eu vejo, infelizmente, é que as pessoas às vezes acabam, estudam muito, se formam e se encastelam naquele conhecimento que está em mudança e as pessoas às vezes não acompanham. Porque isso dá trabalho, né? Precisa estudar. Dá trabalho, precisa ir em congresso, precisa em estudar, curso. Precisa estudar. E essa velocidade da atualização é muito rápida, né? Então, realmente, médico que não frequenta evento, né, científico, não, né, não vai se remodelando, vai ficando para trás. Vai ficando para trás, vai ficando para trás. Eu tive um curso de pós há 2 semanas, esse aqui vai ter da horta biomolecular agora em São Paulo. No outro fim de semana eu já tenho outro de pós, daí em julho começamos, eu vou fazer o da terapia neural, que são 4 finais de semana. Quer dizer, a gente está sempre estudando, claro, você só estuda, você só trabalha, mas precisa para a gente estar atuante, né? E você não é feliz assim, buscando, putz, cada vez mais, né? Que fala, meu, você só trabalha, meu, tô super feliz com a vida que eu levo, né? É, porque às vezes as pessoas trabalham, fazendo do trabalho, tem um, acho que não sei se foi Gandhi que falou isso, mas essa linha, né? Quer dizer, faça do teu trabalho um prazer, ou faça do teu trabalho algo que te realize, né? Para não ser um fardo, né? Ou senão você vai ser um escriturário, né? Eu fui escriturário da prefeitura, olha só que menino. Imagina, me falaram, você vai abandonar, eu falei, vou. Ah, por quê? Porque quase que eu falo, eu não quero ficar igual você, né? Eu preciso crescer, fazer coisas, né? Mas, enfim. A Roseli pergunta o seguinte, não sei se foi abordado, não foi abordado. O assunto é se a labirintite tem cura, pois também dá zumbido. E se é verdade que tem uma labirintite que tem que beber bastante água. Vocês são ótimos. Eu também acho, viu? Você também é, Roseli. Obrigado. Roseli, seguinte, labirintite é o nome vulgar que a gente dá, popular, que a gente dá para problemas do labirinto, tá? É, então, quase todos eles têm tontura junto. Você pode ou não ter zumbido junto com essa tontura, tá? Mas a labirintite sem tontura já é um diagnóstico mais questionável. Então, tem várias causas, que nem a gente falou para o zumbido. Tem labirintite que cura, sim, principalmente se você tiver a ver com os erros de metabolismo que a gente falou, os alimentares, se tiver a ver com estresses pontuais e uma forma ruim de você reagir aos estresses, que você pode mudar essa forma, a labirintite pode não vir mais. Existem alguns tipos que a gente fala também vulgarmente que formam uns cristalzinhos dentro do labirinto, que a gente trata isso às vezes em uma sessão no consultório, é super bacana, né? Com som, né? Com som?
com som não, com posições, são os cristais que se depositam numa parte do labirinto e cada vez que a pessoa vira para um dos lados, ela tem uma vertigem de curta duração, segundos. Mas toda hora virei para a direita, ou deitei, ou levantei, esse tipo, uma manobra, você muda o cristalzinho de lugar. Sim. E você libera a pessoa para ter o movimento que ela quiser, tá? É, então esse é um tipo gostoso de tratar e dá para curar, tá? Agora, água é super importante para praticamente todos os tipos de tontura, tá? Então, dentro do labirinto, a gente tem uma substância, só para você entender, ó, chama aquaporina, tá? Então, é importante que a gente esteja bem hidratado para que essas aquaporinas funcionem bem no labirinto e diminuam a nossa chance de ter tontura. Então, hidratar-se bem faz parte do tratamento da labirintite. Entre outras indicações para se prevenir o zumbido, a tontura, doutora Tani, hidratação, não se expor a locais muito barulhentos, o problema da nicotina, do tabaco, sim, né? Do álcool, das intoxicações. De todas as intoxicações, né? E eu acho uma outra coisa importante, que é você ter uma válvula de escape para drenar o seu estresse, né? Porque o estresse, a gente adquire coisas pessoais, familiares, profissionais, no trânsito, etc., que você aumenta a sua carga ali de adrenalina, noradrenalina, de neurotransmissores, da aceleração, isso aumenta a sua frequência cardíaca, aumenta a pressão, diminui a pupila do olho, aumenta zumbido, etc., e você precisa fazer essa troca por endorfinas, por serotonina, por opioides, por substâncias de bem-estar. Então, ter uma atividade de prazer que a pessoa possa exercer com frequência é o que eu chamo de válvula de escape, né? Então, por exemplo, atividade física é uma válvula de escape para quem gosta de fazer. Porque quem vai fazer porque o médico mandou, mas não gosta, aquilo provavelmente não serve como a válvula de escape, serve mais como obrigação, né? Então, sei lá, ir ao cinema, se fechar no quarto e ouvir a música que mais gosta, desligar a chavinha, desconectar do mundo, nem que seja 5 a 10 minutos. Mas algo que você faça por prazer e dando prioridade para que você se reorganize, se restabeleça física e emocionalmente. Acho isso fundamental. Pode ser meditar, pode ser visualização criativa, ou pode ser simplesmente ficar no silêncio, né? Introspectar, ótima palavra, né? Tirar aquela sua agitação que a vida moderna, né, nos coloca no dia a dia. A acupuntura nesse sentido é muito indicada, uhum. É muito indicada. Eu tenho pacientes que chegam no final do dia para fazer acupuntura, chegam a dormir. Eu brinco, né? Falo, olha, se dormir é mais caro, paga o dobro. Né? Porque com direito a sono, não, né? Com certeza. Babaram. E por mais que nós profissionais possamos fazer alguma coisa por qualquer uma das técnicas, né, pelo paciente, também é importante que ele aprenda a fazer sozinho, né? Para que ele possa também se equilibrar. Ó, eu aprendi, agora eu vou tentar fazer sozinho. Eu acho que isso faz parte do crescimento, é incorporar o aprendizado, né? Sempre, né? Drogas que induzem ao emagrecimento, as anfetaminas, uhum, e etc. Pode ter algum componente tóxico para o ouvido? Sim. Pode. Existem algumas fórmulas. Bom, as fórmulas misturam um monte de coisa, né? Mas, por exemplo, a BUP, né, usada para diminuir a ansiedade, em alguns casos para emagrecimento, ela pode ser tóxica para o ouvido. Como é que chama aquela outra que tira o apetite também? Me fugiu o nome agora. Uma bem usada que tira o apetite também pode dar efeito colateral no ouvido, né? Essas para distúrbio de ansiedade também? Para distúrbio de ansiedade, que às vezes está na fórmula, né? Para emagrecer se coloca um conjunto de coisas, né? Então, para tirar o apetite, aumentar a saciedade, para deixar a pessoa mais calma, para dormir melhor. Então, eu já vi fórmulas ali com 5 ou 6 componentes, né? Eu vou trazer, eu estou em contato com uma mãe muito interessante, eu peguei no canal do YouTube aqui, a gente não fala comercial, nome comercial, mas é o Ritalina, né? A gente não vai falar, mas é o Ritalina.
E que o filho dela estava com um distúrbio de ansiedade, estava tomando três, foi até quatro comprimidos. Ela começou a ver efeitos colaterais muito grandes. E o absurdo dos absurdos, que eu vou trazê-la, inclusive, aqui para ela dar um grande depoimento, foi que a escola falou que ela tinha, que o filho tinha que tomar a Ritalina. Aonde, desde quando uma escola pode falar para dar um remédio psiquiátrico para uma criança? Desde, você vê onde que as pessoas estão em nível de informação, ou de desinformação, melhor dizendo. E ela gravou um vídeo muito interessante, porque ela falou: bom, eu vou tomar quatro Ritalinas por dia. E começou a relatar o que ela sentia: mão fria, muita tensão, mas os efeitos colaterais. Né? Quer dizer, pá, eu penso bastante, não tenho cansaço, sei, eu me concentro, tenho foco, não sei o quê, tarará, tarará, e os efeitos colaterais também. Então, minha pergunta é essa também. Porque cada vez mais a gente percebe que precocemente, hoje, as pessoas não estão educando os filhos. Eles começam a ficar ansiosos, encher a paciência, senão toque Ritalina. Essa é a política hoje de saúde, infelizmente. Concorda? Concordo. E aí vai Gênero dar geral. distúrbio de audição também? Ó, com a Ritalina a gente não vê tanto, ou pelo menos por enquanto a gente não vê tanto esse efeito colateral direto. Mas pegando esse gancho que você falou, criança agitada, né? Na escola, que os professores pedem para os pais dar um jeito com medicação, porque é coisa rápida, eu vejo duas coisas nítidas nas crianças que eu já pude atender. Uma é um excesso de medo. Medo é passado de pais para filhos, né? Medicina chinesa, Medo é uma coisa rins, rins adquirida, pelo insuficientes. amor de Deus. Mas desde uma coisa assim, leva casaco, senão você vai passar frio, senão vai chover, senão você vai ficar com frio. Quer dizer, a gente sem querer, às vezes na ideia de proteger os filhos, a gente vai fazendo de uma maneira. Cuidado, atravessa a rua, pode ser atropelado, não sei o quê. Não E a fala com gente vai ninguém, não botando pega um monte bala. de medo. Um monte de medo, né? Isso é uma coisa. E a outra coisa é criança que é muito inteligente, né? E que fica bodeada com a sala de aula. Então a tendência é agitar, ficar hiperativa, simplesmente porque a criança não está recebendo o grau de desafio que ela precisaria ter para aquele QI, às vezes, muito maior do que a média. Né? Então, isso é uma coisa que a gente vê com frequência também. Mas, enfim, o vínculo com o ouvido não é uma coisa que eu tenho visto com frequência ainda com a Ritalina. Você consegue responder uma questão Em super difícil em 5 30 segundos. segundos? Em 5. Roseli Veiga pergunta o seguinte: há explicação para zumbidos em esquizofrênicos? Sim, tanto pela esquizofrenia em si, como pelos remédios que podem ser usados para lidar com a esquizofrenia, sem dúvida. Vocês estão de prova, a doutora Tani está convidada para retornar. Assim que ela atualizar o Face dela, esperamos que seja em breve. Tudo em dia. Eu quero agradecer muito sua presença mais uma vez Obrigada. aqui. Sabe que você já está convidada aqui. A gente, daqui um mês e meio, 2 meses, você volta aqui para a gente dar continuidade não só a esses Claro. assuntos, mas também com a evolução dos estudos e da prática clínica do seu instituto. Estamos aqui encerrando mais um programa Saludes, que tem a produção e apresentação de Sr. Joe, João Carlos Baldão. Nos trabalhos técnicos estão Marcelo Melo, quando não dorme, e o Iago Matsumoto, quando faz os GCs como hoje. E na direção da Altv, Alberto Luquete. Uma boa semana a todos e até a próxima segunda, 14 horas, aqui ao vivo. Tem muita coisa boa para vir aqui. Acompanhe, que tem muita novidade bacana, tá bom? Boa semana a todos e até segunda.